Tá pronto, Tetel? Coloquei no fogo agora. Oxi! E o que troço sabia vir fazer aqui uma hora dessa? Opa, gente! Epa, sabia! Opa! Mas você por aqui uma hora dessa, rapaz? Que é que traz aqui que você... Eita, lugar... Assim longe, viu? Oxe, lugar é longe demais, rapaz. Mas que nada, oxe, tá vendo? É o que nós tem, né, não, Tetel? É, é o que nós tem. É o que nós tem. Poxa, olha. Lá mar, perto não, de casa tem uma casinha boa, rapaz. Vai pra lá, rapaz. Oxe, mas não é. Aqui é, é bom mar, lá, rapaz. Aqui nós já estamos acostumados. Mas já. Me diga aí o que é que trouxe você aqui hoje. É, me diga o que você veio fazer aqui. Olha, toma essa carta aqui, olha. Mas de quem é essa... Mas de quem é essa carta, Sabiá? Olha, isso aí, eu não sei de nada. Foi que deixaram lá em casa. Aí mandaram entregar aqui? Foi, aqui mesmo. Negócio estranho, né? Uma carta pra nós. Olha, eu tô indo lá que eu tenho um negocinho lá pra fazer. O café tá já saindo. Deu uma esperadinha aqui pra nós tomar um cafezinho? Não, oxe. Eu, não tenho pressa, não. Olha, não, não. Tchau, tchau, viu? Obrigado aí, viu? Apoio, tá bom. Valeu, valeu. Muito tá obrigado bom, aí, fica com Deus, viu? Tá bom, valeu, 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 valeu. Uma carta, Tetel. Sim, Dada. Negócio estranho. Uma carta, Dada? Uma carta de quem será? Pera aí, Tetel, vamos ver aqui, vamos ler aqui e depois nós vemos quem é. Oi, primos, através desta carta, venho dizer a vocês... Que estou indo aí, vai eu, minha esposa, nossos três filhos e uns quatro amigos nossos. Preparei uns boles, umas galinhas e bem muita comida. Fiquei sabendo que vocês têm uma fazendona aí. Fazendona de nós? De nós? Ah, peraí, aonde? Vamos ler a carta? Vamos ler a carta? Tô doido pra ir aí. Vou passar uns 10 dias com vocês. 10 dias? 10 dias vai passar aqui é fome, gente. Cala a boca, Tetê. Nós vamos ler a carta ou não? Vamos, vamos. Olha, aqui, primos. Consegui crescer também na vida. Tenho um rebanho de carros, casa, prédios altos e muito dinheiro no banco. Ó aqui, com certeza ele vai trazer até algum dinheiro pra gente. Vá, vá, continue lendo a carta. E preparem o bolso, porque não vou gastar nenhum tostão do meu dinheiro. Porque eu soube que vocês estão mais ricos do que eu aí. Tchau, primos. Dia 10, chego aí. Assina Zé Inácio. Que dia é hoje, Tetel? Hoje é dia 9. Dia 10 é amanhã! Quer dizer que tu escreveu uma carta para nosso primo Zé Inácio, Dadá? Foi. E dizendo ainda que não era rico? Foi. Tu é doida, como é que tu fala uma coisa dessa? Mas eu não sabia que ele ia querer vir aqui, né, Tetel? E agora, o que é que a gente vai fazer? Já sei, Tetel. Sim, que jeito? Nós vamos atrás de serviço, nós dois trabalhamos. Aí pega o dinheiro de nós dois, vai lá em São Toninho, faz uma feira bem grande. E a grande fazenda? A gente inventa alguma coisa, diz alguma mentira,
Pronto, nós diz que o banco roubou as coisas tudo de nós e só sobrou essa casinha. Como é que a gente vai arrumar serviço aqui, Dada? Se aqui por aqui ninguém gosta de tu. Ah, Tetão, a gente arruma um jeito. É, quero ver que jeito é esse que nós vamos arrumar. De madrugada o sertanejo se acorda para fazer sua oração. Dobra os joelhos, põe a face no pó e faz a Deus sua petição. Meu Deus, tenha misericórdia no meu sertão. Manda chuva pra nossa plantação. Parece o povo ter o que comer. Meu Deus, olha também pra nossa criação. Quase não tem aonde tirar ração. Tenha misericórdia do meu nada, rapaz. Tô logo dizendo que vocês querem aqui. Não, calma aí, Pitoco. A gente só veio aqui saber... Saber assim o quê? Ô, seu Marco. Pois não. Bom dia, seu Marco. Bom dia, seu Marco. Bora logo dizendo o que vocês querem, que eu tô cheio de coisa pra fazer. Calma aí, seu Marco. Ô, seu Marco, a gente só veio saber se onde tá precisando de gente pra trabalhar hoje aqui. Mas nós já estamos indo embora. Já aí tem um bom dia. Não, não, Tetel, a gente tá precisando não. Mas nem uma limpa de mato, seu Marco. Não, não. Mas pode ser qualquer coisa, seu Marco. Não, não, não tem nenhum serviço pra vocês e eu tô cheio de coisa pra fazer. Dê licença. É, parece que o senhor tem que arrumar serviço em outro lugar. Cala a boca, Pitoco, de amarrar jumento. Pera aí, Gordão, fui tocar você. Calma, Tetel. Tem calma que nós vamos conseguir. É, lá vem tu com mais uma ideia doida. A gente vai lá na vinda do seu Toninho, compra as coisas lá e nós só diz que é fiado quando ele embalar e fizer a conta. Tá, dá. A gente ainda tá devendo lá. Tu sabe muito bem que ele não vai vender a nós. É, seu Toninho é gente de coração mole. Que dirá quando nós dizer a ele que não tem nada pra comer lá em casa? Eu quero mesmo ver. Ele vai vender, rapaz. Tá certo. Thank you.
que pagar, foi? É. Calma, seu Toninho. É, tenha calma. Tenha calma, rapaz. Olha que tinta, que a vida fica pegando um pedaço de pé, repete a música. Olha, pega um sabão, uma coisa, uma vez, vamos fazer. Não vou ficar aqui sem comida, não. Papel. Passa a porta agora. Ah! Levar um negocinho desse pra pegar o rabinho. Deu bom. Não tem outra coisa, não. R$2.000. Mas, seu Toninho, a gente lá em casa não tem mais nada pra comer. É, não tem mais nada. Não tem nada a ver com isso, não. Mas, seu Toninho, Tetel fez o último café hoje. É, Tetel fez o último café hoje. Cala a boca, doido. Tu é Tetel. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu só vendo a vocês, depois vocês me pagar o que me devem. E vão saindo logo do mercadinho. Mas, seu Toninho, rapaz, tu pode... Não, não. Thank you.
Tetê, vai. Pega mais gorda, Tetê. Pega mais gorda. Pega uns três aí. Vai, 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 vai. Vai, Tetê, vai, Tetê, vai, Tetê. Peguei outra. Toma, toma. Pega outra, pega outra, pega outra, pega outra, pega outra. Tuas ideias, tu e tuas ideias. Meu Deus do céu. Nunca mais. Vamos embora logo que ele vai, daqui a pouco ele vai voltar pra aqui. Vamos. Nunca mais tu faz isso, não, Dana. Vamos embora. Não, um dia eu pego eles. Um dia eu pego eles. Vai, Tetel. Essa foi por pouco que nós escapou. Tá vendo? Tá vendo? É nisso que tu me bota. Mas tá uma agonia, velho. Nós estamos vivos. Nós estamos vivos. Mas podia estar morto agora. Eita. Vai, Tetel. Eu quase me cago nas calças, velho. Também. Com uma carreira dessa.
tô me aguentando mais não, Tetel. E eu faço o quê? Tetel, fica aqui que eu vou ali dar uma cagada, bicho. Acerta. Tu vai pra onde, rapaz? Fica aí, rapaz. Tu vai olhar dar uma cagada? Não, oxi. Eu não. Oxi. Fica aí. Homem que vieram aqui. Homem? Homem que nada, aquele era dois preguiçosos, vagabundos. E quem eram? E não é Dadá, mas irmão dele, Tetel. E o que eles queriam? Eles vieram aqui atrás de serviço. Mas homem, e por que tu não deu trabalho a eles? E tu já te esquecesse que eles botaram a minha plantação a perder? Foram arrancar o mato e arrancaram a boa parte do milho, do feijão novo e além da seda que eles fizeram. Mas será que eles não merecem outra oportunidade, não? Tanto trabalho que tem pra eles fazer aqui nessa fazenda. Carmelita, cuide da cozinha das crianças e do resto cuido eu, tá ouvindo? Era o que faltava, um negócio desse agora. Como é que ele mandar agora nas minhas coisas? Aqui quem manda é eu ainda. Quem tem a ordem aqui sou eu. É que era o que faltava agora, era o que faltava. E agora, Dadá, o que é que pera tu aí, vai Tetel, fazer? Peraí, Tetel, peraí, Tetel! Peraí, porque pra vir tu nós estamos ferrados. Vamos pensar junto, Tetel. Já sei, Tetel. Pronto. Já vem tu com mais uma. Dessa vez vai dar certo, Tetel. Vai, vai. Feita as outras vezes. A gente vai pra Santa Cruz, Tetel. Vamos de casa em casa, pé de fome, nós vai pra casa. É. Não é uma ideia, não. Porque é melhor do que roubar. Aqui devia nosso grande pai. Aí a gente vai de quê? Pra Santa Cruz? A pé? Tu tá vendo mais algum carro aqui, Tetel? Já terminou algum carro aqui? É claro que é a pé, né? E pé, Dadá. Eita, Zé. Agora é pra cá. Não, rapaz. Bora, rapaz. Será que eu fiz errado mesmo? Será que eles conseguiram algum serviço? Será que eu fiz errado mesmo? Realmente, devia ter dado outra oportunidade a ele mesmo.
realmente fiz errado mesmo. A gente só vai pegar emprestado. Mas cadê o dono?
Depois nós diz a ele. Tá certo. Bora, bora, bora. Agora sim, viu? A pessoa cagada é outra coisa. Oxê, vai minha magricela. Deixa ela aqui. Sumiu, foi. Deixa tua agonia, rapaz. Ai, meu Deus. Ai, pera aí. Mas rapaz, será que estão sem nada para comer mesmo? Mas rapaz, o que é que eu vou fazer? Cuidado, Tadão. Vamos cuidar daqui a pouco. Cuidado. O santo não chega lá, Tadão. Chega, vai na frente. Mateu. Vamos cuidar, Tadão. O santo não chega lá. Chega, né?
Olha aí, Teteu, tá vendo, rapaz? Nós já chegamos na rua, rapaz. É, vamos cuidar que eu quero chegar cedo em casa. Obrigado, viu? Nada. Poxa, dá não, me dá um pouquinho, tu vai comer o comer todinho, hein? Me dá, e dá não. Tu vai querer. A gente tem que cuidar. É, a gente tem que cuidar, tu quer comer sozinho eu não, hein? A gente, olha. A gente tem que cuidar e pedir mais, porque a gente pediu pouca coisa. Tem que cuidar e terminar logo, senão a gente vai... A gente tem que cuidar e pedir. Pra mais tarde, a gente tem bastante coisa que comer. Se nós não cuidar, se a gente não cuidar e pedir, nós vamos chegar no final de tarde. É. Não vai ter nada pra gente. Leva. Toma, toma, come tudo. Não tudo. Quer não. Quer não. É. Oh, muito obrigado, seu Zé. Deus abençoe, viu? Ô, oh, rapaz, muito obrigado, viu? Seu açúcar para adoçar o café. Pronto, tá bom, obrigado, viu? Tchau. Tchau. Obrigado, senhor Zé. Conhece aqueles meninos que vieram roubar as galinhas pequenas? Eu não. Por quê? Tu conhece? Eles parecem com os filhos do finado João e da finada Rita. É mesmo. Tô lembrando deles agora. Mas por que eles inventaram de roubar? Sei lá. Quem sabe eles estavam precisando? Rapaz. Será que é isso mesmo? Certo? É, mas eu ia apontar demais. Põe na rede essa. Eita! Deixa eu te reclamar, tá? Vai de fora fazer um cafezinho pra gente. Thank you.
que a gente agora tem feira. Há mais de 3 meses. Graças a Deus. Tu faz o café aí quando tiver pronto, tu me chama, viu? É, se vir sempre fica pra eu, né? Deixa de besteira, Tete. Besteira. Tá pronto, Teté? Pra onde é que vem com aquela bolachinha que nós ganhou ontem? Coloquei no fogo agora, Zé. Eita, meu Deus do céu. Parece que caiu uns pingos d'água hoje de madrugada. Pô, deu um furriso. Oxi, e quem sabe a gente fazer aqui uma hora dessa? Sabia, uma hora dessa aqui. Ainda mais vem com o bisaco do lado. Oxi. Não, nada ele vem trazer pra nós. Opa, pessoal, bom dia. Ô, Sabiá, você aqui de novo? Ô, chefe. Olha. E essa galinha, Sabiá? É, Sabiá, essa galinha. Olha, essa galinha foi seu pequeno que mandou pra você. Puxa. Seu pequeno? Foi, isso aí mesmo que mandou. A galinha? Isso aí mesmo, ele mandou essa galinha aqui pra vocês. E disse quando... Deixa comigo. Que quando que quisesse ir lá, fosse lá. Olha. Ele disse que, pelo amor de Deus, vocês não fossem mais roubar a galinha lá, não. Olha.
E ainda tem mais ainda, viu? Tem mais? Então diga, Sabiá. Só tô indo esse aqui, que a dívida lá já tá perdoada, viu? Oxê, Dada. Oxê. Agora eu não tô mais entendendo nem nada. E se precisar de alguma coisa lá, ele vende lá, viu? Oi, mas tá vendo, Dada? Que danado deu nele? E seu Marco disse que hoje é pra ir lá trabalhar, viu? Oxê. E ele não disse que não queria que nós fôssemos mais trabalhar lá? Apoio foi, viu? Graças a Deus. Poxa, coisa boa, sabia? Tá melhorando. Não é, rapaz. Olha, agora que tem uma ruim também, viu? Uma ruim, Dada? Diga, sabia. É que o primo de vocês disse que não vinha mais não, viu? Ele cancelou a viagem, viu? Mas, rapaz, foi mesmo, rapaz. Mas, rapaz, depois de uma luta dessas, Zé Inácio vai fazer isso com nós. Mas como assim? Que luta? Rapaz, ontem nós foi... Cala a boca, Tetel. Não, foi nada não, Sabiá. Tá tudo bom. Apoio tá certo, então. Até mais, viu? Obrigado, viu? Espera o café, Sabiá. Tá já saindo, rapaz. Não, obrigado, viu? Obrigado, viu? Apoio, valeu. Obrigadão, tchau. Mas, Dada, como é que o nosso primo Zé Inácio pode fazer um negócio desse com a gente? Cala a boca, Tetel. Deixa o primo Zé Inácio pra lá, rapaz. É bom que essa galinha é um xodó, viu? Oxi, vamos aproveitar o que nós conseguimos com a espera dele. É verdade. Tu vai dormir de novo, Dada? Tu já esqueceu que o seu Marco mandou a gente trabalhar hoje? Me esqueci que nada, Tetel. Mas hoje trabalhar só daqui a alguns meses. Oxi. Ah, bicho preguiçoso. Com essa galinha eu faço o quê? Com a galinha? Sim. Mata pra gente comer. Mas de jeito nenhum eu vou matar a bichinha. Eu vou cuidar dela, ela vai botar ovo, vai nascer umas galinhas. Nós vamos ficar mais ricos do que nosso primo. Vai nessa tua fé. Que eu vou ficar aqui na rede dormindo. Apoio tá bom, Sabiá. Valeu. Mas Dada, nosso primo Zé Inácio, como é que ele pode fazer um negócio desse com a gente? Cala a boca, Sabiá. R$250. A pesquisa. Eita, Bezão, é outra blusa, viu? Pia, ai. E tu já esquecesse que eles botaram a minha perna. Me toquei, rapaz. O nome é José César da Silva. Eu. Eita, grandão. Tô se gravando. De novo, vamos lá. Grava. Pera aí, viu? Pera aí. Pera aí. Pera aí. Não olha pra cá, não. Gravando. De novo, isso mesmo que eu quero, vamos lá. Sem rir. Vamos lá, segura aí, Bezão, segura aí. Eita, vamos lá. Quer dizer que tu escreveu uma carta para nosso primo Zé Inácio, Dada? Oi. Marcelo! O senhor tá prestando ouvir da câmera também, essa câmera aqui tem a risada aqui. Você tem que ouvir? Olha! O que, Dada? O que, Dada? Novo. Novo. Vamos lá.